de carro, bicho na pista, nós acelera. Trem bala caro, nós nunca deixou na reta. Deu uma missão pros cria nova e completa. Próximo plano, entrar na casa da moeda. E esse assalto virou a capa da matéria. Um carro forte explodiu na linha amarela. Chegou no morro, geral com a missão completa. No morro, tiro pro alto.